Olá, nós somos o Pinrolê, nós estamos aqui no Lab Foto do Centro Cultural São Paulo, sob um projeto da supervisão da Ação Cultural. Esse projeto, ele se chama Intervenção Artística de Fotografia Analógica e Processos de Impressões Experimentais, aqui no Lab Foto. Hoje nós estamos dando início a uma oficina que chama-se Lumiprint. E aí a Nana vai passar para a gente os dados um pouco mais sobre o que é esse processo de Lumiprint. William Henry Fox Talbot foi um físico e químico inglês e o inventor do processo negativo-positivo de fotografia, a calotipia. Foi um dos pioneiros da fotografia, porém Talbot era um homem bem mais discreto e recolhido que Daguerre. Ele usava câmera escura para desenhos em suas viagens, mas ele não sabia desenhar e por isso queria fixar as vistas da natureza na câmera escura. Talbot sabia que a luz podia influenciar o comportamento de vários materiais e inventou um material fotossensível, mergulhando uma folha de papel em solução salina fraca e, em seguida, em solução de nitrato de prata. Estas operações produziram cloreto de prata no papel, tornando-a fotossensível. Talbot iniciou suas pesquisas fotográficas tentando obter cópias por contato de silhuetas de folhas, plumas, rendas e outros objetos. Em 1835, Talbot fez fotos com seu papel encharcado de cloreto de prata fotossensível com a ajuda de uma câmera escura. A exposição levou cerca de uma hora, produzindo assim o primeiro negativo do mundo. Então ele colocou outra folha de papel contra a primeira e expôs, produzindo uma cópia positiva. A sua imagem mais conhecida mostra a janela da biblioteca de Abadia de Lecoq Abbey, considerada a primeira fotografia obtida pelo processo negativo-positivo. Nós vamos mostrar algumas variações de papéis e de tonalização do Lumiprint. Esses Lumiprints que vão ser mostrados agora foram feitos com a luz do sol. Então tem uma variação de tonalidade, tanto da cor quanto da pigmentação da planta que vai fazer a diferença. Bom, esse papel aqui é um papel vencido. Eu borrifei água nele e coloquei algumas folhas e pena, fiz uma mistura de elementos aqui e deixei por mais ou menos uma hora no sol. E o sol estava bem quente, era mais ou menos umas 10 horas da manhã, então ele veio com essa cor bastante saturada no papel. Esse daqui eu peguei a folha verde, peguei a mesma folha verde, eu macerei ela e passei a emulsão sobre todo o papel, então ele deu essa cor bem contrastada, escureceu bastante o papel e trouxe bastante a imagem da folha. Esse Lumiprint eu usei, eu borrifei água e também passei embaixo da torneira. Então ele molhou todo o papel e coloquei uma folha verde em cima. Então, além da água, também veio bastante o sumo da folha no papel. Nesse processo, a folha ela chama trombeta de anjo e ela não coube numa folha só. E eu peguei uma outra folha, só que eram papéis diferentes. Então eles tiveram tonalidades diferentes e eu achei isso bem legal no processo. E depois a gente vai mostrar isso escaneado, vocês vão ver que fica bem bonito. Esse foi o primeiro Lumiprint que eu fiz, com luz artificial, e faz uns 10 anos que eu fiz esse Lumiprint, então eu acho que tem bastante durabilidade se você armazenar ele em local escuro, dentro de uma pasta preta, e não deixar exposto ao sol, ele vai durar bastante tempo. Nesse Lumiprint, eu utilizei um acetato e expus no sol também, tá? E esses Lumiprints eu passei no fixador.
Então, ele perde um pouco daquela cor mais saturada e ele fica meio que no mesmo tom. Esse daqui é uma outra variação de papel. Eu, igual a Nana, eu utilizei dois pedaços de papel, que eram os que eu tinha pequenos, e eu coloquei no vidro com uma folha verde e um negativo de acetato. E aqui a gente vai ter uma pena, mas ela está bem sutil. Então tem o acetato e a folha trabalhando. Esse papel é um papel diferente, é um papel mais grosso, ele é um papel chamado fibra. Então ele é mais poroso, então ele demora mais tempo também para expor. Esse Lumen Print eu deixei uma hora exposto no sol. Esse daqui também. E aí aqui também eu usei uma pena e um acetato. Nós vamos mostrar alguns materiais que nós vamos utilizar para fazer esse processo de Lumen Print. Aqui nós temos algumas coisas coletadas, né? Folhas, na verdade, coletadas no jardim ali em cima, prendedores que nós vamos utilizar para prender a nossa prancha, que tem uma base rígida, e um vidro. Esse meio que parece uma borrachinha, assim, na verdade, isso aqui é opcional, tá, gente? Não é. É necessário, na verdade você pode ter só a base e o vidro. Então, e também nós vamos utilizar o papel fotográfico, que esse, no caso aqui ele vai estar vencido, então ele já está aberto, já foi exposto à luz e vai ser usado novamente. E um borrifador de água para fazer a montagem dos negativos. Bom, nós vamos começar o processo de montagem do Lumen Print no sanduíche. Eu selecionei algumas folhas de papel fotográfico preto e branco que estavam vencidos. É bom montar o seu projeto num ambiente mais escuro para que o papel não comece a fazer muita reação, tá? Antes da gente colocar no sol, então a gente fica num ambiente com pouca iluminação. E eu vou usar alguns tipos de papéis que eu separei, eu não sei a marca, tá? Mas eu vou mostrar para vocês que a cor dele já tá diferente, ó. Já não é um branco, ele tá amarelado. Ó, o meu já tá até rosa. Isso. Então já, a luz já está agindo no meu papel. Então eu já estou fazendo o processo, ele já tá acontecendo. E essa cor de papel ela vai dar bastante saturação assim, na hora que for expor, tá? Então, você pode fazer com um papel que não esteja vencido, mas se você tiver um papel vencido, vai ser ainda melhor. Então, a gente pode começar. Eu vou fazer quatro experiências, tá? A primeira experiência, eu vou pegar o papel seco e a folha verde e eu vou deixar essa reação, é a mais simples, tá? Você pegar o papel e uma folha verde para a gente ter uma diferença na hora de expor na luz. Eu vou pegar papéis diferentes aqui para a gente poder ter uma variação de No meu caso, eu vou utilizar também papel vencido, mas eu vou usar umas folhas que são feitas, né? Elas são secas. Eu vou utilizar essas folhinhas secas e um negativo feito em acetato. Agora eu vou pegar um papel seco. E uma folha seca. Eu vou utilizar esse pedaço de papel aqui, tá? Também vou utilizar um papel e eu vou borrifar água nele para alterar a reação dele no papel na hora que eu colocar a planta. E a folha verde. Então, eu pego o papel fotográfico, borrifo água nele e coloco a folha verde nele.
Lembrando que esse processo que a Nana está fazendo, ele vai dar uma reação diferente no papel, que nem ela falou. Então, esse borrifar a água, ele vai trazer o sumo da folha. E agora eu vou fazer uma nova experiência com papel, papel fotográfico, né? E eu vou, ao invés de borrifar água, eu vou espremer o sumo da folha nele e vou usar a folha verde. Então eu estou espremendo aqui o sumo do cabinho da folha, na verdade, né? Vou dar uma esmagadinha assim para ele sair mais o sumo. Também aqui, que vai dar umas reações químicas agora que a gente expor a luz. E a folha verde. Eu vou colocar na prensa. A hora que eu prensar, a minha folha ela está dobrada, então eu estou prensando ela e apertando para que ela solte mais um pouco do sumo, né, o suco da planta, e faça reações em, até nos outros negativos, nas outras coisas que eu estou colocando junto. Pronto, agora a gente vai expor na luz por uns 15 a 20 minutos e aí a gente verifica se está pronto para ser retirado do sol. Nós estamos aqui no Jardim Suspense, na parte de cima do centro visual, onde nós vamos expor agora o nosso limite para fazer a queimada visual. Mas o tempo, a Ana vai dar uma explicada agora melhor para a gente. O lumen print, no dia de sol, você pode deixar ele de 10 a 15 minutos, é um tempo suficiente, ou você vai reparar que a cor do papel muda, tá? Só que hoje a gente está com um tempo super nublado, então a gente vai deixar reagindo na luz de 20 a 25 minutos, aí a gente vai verificar como é que vai estar a cor do papel para ver se foi um tempo suficiente. Então a gente vai tirar e expor o nosso lumen print na luz. É muito rápido, ele já começa a fazer um efeito.
Como vocês já podem perceber, a reação química no papel ela já está fazendo efeito. Por exemplo, essas manchas rosas aqui são onde o papel foi alterado com sumo ou água. Então, ele vai mudando mais rapidamente. Ele ajuda a fazer essa mudança no papel químico muito mais rápido quando você coloca uma substância nele. Então, aqui você percebe que aqui é o papel seco, né? Aqui é o papel seco e aqui é o papel umedecido. Então, você consegue ver bem a diferença da reação deles nos papéis. Já se passaram os 25 minutos e vocês, como podem ver, o papel que estava amarelado já mudou de cor, escureceu bastante. Então, eu acho que a gente já pode tirar da luz natural, a gente vai para o laboratório e a gente vai desmontar as pranchetas. Vocês lembram que o papel estava amarelado, né? E agora ele está nesse tom de roxo e azul. Aqui eu me utilizei de um negativo normal, negativo mesmo, preto e branco, e coloquei para ele poder fazer o diferente. Olha só como marcou bastante a folha. Esse aqui era o papel seco com a folha verde. Esse aqui era o papel molhado com a folha verde. Só fazer uma observação. Vocês veem que o papel molhado, ele veio o detalhe da folha, né? Mais um detalhe da folha. E o papel seco, ele fez como se fosse... Ele tem um pouco de detalhe, vocês conseguem reparar que tem um detalhe, mas ele fica mais como próximo de um... fotograma, vamos falar assim. Ó, enquanto nós estamos filmando, o meu papel ele tá alterando, ó. A cor dele já está virando outra coisa, devido à luz que nós estamos aqui em cima. Essa luz UV, essa luz normal. Mas como ele está ainda, é um papel que não estava vencido, ele não estava velado, ele estava virgem, então ele está, e o processo dele ainda continua. No processo de Lumenprint, depois que você expõe ao sol, você pode simplesmente guardar o papel numa pasta preta, num lugar onde ele não pegue luz, para a imagem não sumir. Eu geralmente paro o meu processo por aí e guardo. Tá? Algumas pessoas continuam o processo do Lumenprint passando pelo fixador. Eu vou mostrar esse processo agora, ele provavelmente vai mudar a tonalidade dele do papel e aí a gente vai ver isso juntos agora. Esse é o resultado do Lumenprint após passar pelo banho de fixador. Agora eu vou fazer o processo de scanner do nosso Lumenprint. Vocês viram que ele tinha ficado assim nessa tonalidade, né? Ó, já deu até uma modificada da hora que nós filmamos para agora, para cá. Eu vou escanear esse Lumenprint e mostrar para vocês um pouco do processo de como tratar ele no Photoshop para você ter armazenado depois, tá bom? Vamos lá. Então agora nós vamos para o Photoshop. Depois de escanear a imagem, eu vou levar essa imagem para um programa para o Photoshop, né, que é o programa de tratamento de imagens, e eu vou trazer um pouco do contraste dessa imagem, que ela perdeu a partir do momento que eu escaneei ela, né? Na hora de passar no scanner, eu perco um pouco do contraste. Então esse contraste, eu vou aqui no Images, no Ajustes, Image, Ajustes, Brilho e Contraste. Aí aqui eu vou trazer um pouquinho do contraste para
14% e vou reduzir o brilho uns 10%. É, 12, vai. Aí eu vou de novo no, nas image, na imagem. Agora eu vou nos níveis. Também você pode usar o Ctrl F. O que, que eu faço? Eu vou clicar na ampuleta preta. Vou apertar o Alt do meu computador e vou do meu teclado e vou mexer somente nos níveis pretos. Então eu vou trazer só o preto. Eu não vou mexer no branco por enquanto. Meu contraste, ó. Meu papel de fundo é preto, então ele vai ficar bem preto. E agora eu vou clicar na ampulheta branca, segurando o Alt e venho com os níveis para trazer um pouquinho do branco, mas não vou trazer muito porque ele já está estourado. Então vou dar um OK e aqui eu vou finalizar essa minha imagem salvando ela como, aqui no meu caso eu vou salvar ela em JPEG. Essa foi a nossa oficina de impressão 1D. Obrigada por assistir o nosso vídeo. E fiquem atentos, na semana que vem nós vamos ter duas lives. Uma vai ser na quarta-feira, às 2 horas da tarde, no dia 4/11, falando sobre livros de artistas e fotozines. E no sábado nós vamos ter uma outra live, no dia 7/11, às 14 horas também, falando de laboratórios profissionais e laboratórios caseiros, no diálogo sobre fotografia analógica. Esperamos vocês. Muito obrigado. Até a próxima.